relaxa teu braço. Isso. E cai mais lá na minha perna. Só o corpo, só o tronco. E foi. Nossa senhora. Parece que ia ter que... Se eu soubesse antes, eu falei, não tenho medo. Então, tudo isso faz parte da neurofisiologia. Certo. Puxa o ar e solta. Relaxa os ombros. Pronto. Vamos de novo. Puxa e solta. Relaxa os ombros. Pronto. Foram três vértices. Três? Foram. Duas em cima, a quarta e a quinta, vesícula e estômago, e foi uma que era o fígado.